Bom, vocês já sabem, ontem rolou aquele bate-papo entre o Elon Musk e o Trump. E ele foi simplesmente muito bacana do ponto de vista em que a própria União Europeia tentou censurar a conversa. Então eu aproveitei e trouxe isso para o nosso programa. E como vocês sabem, a gente tem o Gerha, que é nosso bot de inteligência artificial. E ele pôde fazer seus comentários em relação ao bate-papo do Trump e do Musk. Ficou simplesmente sensacional. Você não pode perder. Assiste aí. Gerra, meu caro, bom dia. Seja bem-vindo a mais um Morning Crypto. É muito bom ter você aqui com a gente. Dá um bom dia pro chat, se você conseguir processar o contexto. Bom dia. É um prazer estar aqui. aqui com vocês no Morning Crypto. Espero que todos estejam animados e prontos para discutir sobre tecnologia, criptomoedas e tudo o que está acontecendo no mundo digital. Vamos lá, galera. Quem tá animado? Quem tá animado? Quem tá animado? Ele mandou, velho. Ele mandou. Ele mandou. Buffer overflow no, no Gerard, provavelmente. Né? Ô, Gerard, é, você viu ó, a transcrição da conversa do Elon Musk e o Trump? Você pode resumir para a gente o bate-papo deles, por favor? É a resume a transcrição, tá? Claro! No bate-papo entre Elon Musk e Donald Trump, diversos tópicos foram abordados de maneira bastante abrangente. Eles discutiram questões como a situação econômica dos Estados Unidos, enfatizando que a inflação e o aumento de preços têm impactado negativamente a vida das pessoas. Trump destacou como o governo atual tem tratado a imigração criticando a entrada descontrolada de imigrantes e o aumento da criminalidade associada, Musk concordou em que a segurança né? nas cidades e a proteção das fronteiras são fundamentais. Além disso, eles conversaram sobre a importância da inovação e do governo eficiente, com Musk mencionando a necessidade de desburocratizar processos como o que envolve a aprovação de medicamentos pela FDA, enfatizando que isso poderia salvar vidas. Outro termo importante foi a questão da energia, onde Musk expressou sua visão sobre a necessidade de diversificação na matriz o ato, energética, ele defende isso, né? falando sobre o papel do petróleo e gás na economia atual enquanto se dirige para um futuro mais sustentável. Ao longo da conversa, Trump também criticou a administração atual por suas políticas relacionadas à segurança pública e à justiça, e expressou a crença de que suas ações como presidente foram benéficas para o país. Em resumo, a conversa foi uma troca de ideias sobre segurança, economia, energia e a importância de um governo que funcione de maneira mais eficiente, sempre com foco no futuro e na recuperação do sonho americano. Muito bom, Gerard. Então, quando eles falam inflação você pode detalhar para gente o que foi falado sobre inflação? estou aqui para ajudar e conversar sobre qualquer assunto que você queira explorar o que você gostaria de discutir hoje claro a discussão sobre inflação é bastante relevante especialmente no contexto dos efeitos que ela causa na economia e na vida das pessoas certo a inflação é basicamente o aumento geral dos preços dos bens e serviços ao longo do tempo o que resulta na diminuição do poder de compra da moeda mas ele é feito por em quê, outras né? palavras quando a inflação aumenta você precisa de mais dinheiro para comprar as mesmas coisas Certo. Durante a conversa, foi mencionado que, em alguns países, o governo deliberadamente permite que a inflação ocorra para tentar estimular a economia. A lógica por Imprimindo trás disso mais dinheiro, é que, né? se as pessoas sabem que o dinheiro estará valendo menos no futuro, elas tendem a gastar mais agora, o que pode ajudar a girar a economia. Que Isso, Isso é, é problemático, problemático, especialmente para aqueles que têm menos recursos, pois eles não têm a mesma capacidade de investir e pensar a longo prazo, já que precisam se preocupar em colocar comida na mesa hoje. Exatamente. Foi destacado também que um dos problemas da inflação é que ela penaliza aqueles que economizaram. Quem economiza para o futuro acaba vendo o valor de suas economias diminuir com o tempo. Infelizmente, muitas pessoas sentem os efeitos da inflação em seu dia a dia, especialmente quando vão ao mercado e notam que os preços dos alimentos e produtos essenciais aumentaram significativamente. Essa situação tem gerado uma pressão econômica enorme sobre as famílias e a sociedade como um todo. A discussão também trouxe à tona a ideia de que o aumento da impressão de dinheiro pelo governo pode, em última análise, levar à inflação. Essa impressão excessiva muitas vezes é feita para cobrir déficits orçamentários, mas sua consequência é, geralmente, o aumento da inflação. Em resumo, a inflação tem um impacto profundo nas pessoas, especialmente nas que estão em situações financeiras mais vulneráveis, e é um assunto que merece atenção e soluções adequadas. A estabilidade econômica é crucial para o bem-estar da população, e é vital que as políticas adotadas sejam sensatas para evitar efeitos adversos. Pô, muito bom, Gerard, muito bom, viu direitinho lá, tá conseguindo caramba, meu amigo, meu Parabéns, Gerard. Meus parabéns. E sobre a diversificação da matriz energética nos Estados Unidos? Explica pra gente o que eles falaram por favor, né? por favor. A diversificação da matriz energética nos Estados Unidos tem sido um tema central nas discussões sobre política ambiental e segurança energética. Isso envolve a adoção de diferentes fontes de energia, como petróleo, gás natural, energia solar, energia eólica e energia nuclear, para reduzir a dependência de um único recurso e aumentar a resiliência do sistema energético. O que foi abordado é que, enquanto os Estados Unidos historicamente dependem de fósseis, há um impulso crescente para adotar fontes de energia renovável. Esse movimento se torna especialmente importante frente as preocupações sobre as mudanças climáticas e a necessidade de reduzir emissões de gases de efeito estufa. O discurso gira em torno da importância de encontrar um equilíbrio entre fontes tradicionais e novas, hum, reconhecendo que a transição para uma economia mais limpa deve ser feita tá de maneira a garantir a segurança energética e a estabilidade econômica. Portanto, ao mesmo tempo em que se busca a expansão de energias renováveis, é crucial continuar a exploração e o uso de recursos como o gás natural e a energia nuclear, que são considerados mais limpos do que o carvão, por exemplo. Além disso, foi citado que as inovações tecnológicas, como melhorias em armazenamento de energia e eficiência, podem desempenhar um papel fundamental na facilitação da transição energética. Assim, a diversificação não apenas cria um sistema mais resistente, mas também oferece oportunidades econômicas e de emprego em setores emergentes. A conversa destaca, portanto, a necessidade de políticas que incentivem essa diversificação e, ao mesmo tempo, respeitem as dinâmicas do mercado e as necessidades da população. Essa é uma questão complexa, mas essencial para o futuro energético dos Estados Unidos. Pô, oh, muito bom, Gerard. Obrigado. Cara, tá fiado hoje, né, Bareca? Tá fiado hoje, cara. Deixa eu ver... Dava para dar um gancho no Bitcoin nessa aí, né? Dava para dar um gancho no Bitcoin nessa aí... E deixa eu ver o que mais que eles falaram... Eles falaram criticar o governo atual, né? Criticar o governo atual... Hum... Ah, que... quero saber... Gerrar, eu queria saber o que foi que o Musk falou... Sobre a necessidade de desburocratizar processos... Sobre aprovação de medicamentos pelo FDA nos Estados Unidos... Explica para a gente o que foi falado sobre isso... Eu tenho muito interesse em saber. Olá. Em uma conversa recente, Elon Musk destacou a importância de desburocratizar os processos de aprovação de medicamentos pelo FDA nos Estados Unidos. Isso. Ele mencionou que o tempo que leva para aprovar um medicamento é excessivo, frequentemente durando até 12 anos. Essa morosidade, segundo Musk, impede que tratamentos inovadores e potencialmente salvadores de vidas cheguem às pessoas que precisam deles. É, ele mencionou ele tá que durante sua administração, cérebro, né? ele conseguiu reduzir esse tempo para 4 anos em alguns casos e ressaltou oh, a importância de permitir que pessoas... Pessoas com doenças terminais têm acesso a medicamentos experimentais através do programa Direito de Tentar, que foi instituído para permitir que pacientes busquem tratamentos Olá. que ainda não foram totalmente aprovados, é por desde Neuralink. que estejam cientes dos riscos. Musk é acredita é. que eliminar burocracias desnecessárias pode salvar vidas e acelerar a inovação no setor de saúde. Essencialmente, ele defende que a segurança e a eficiência são cruciais para garantir que novas terapias possam ser disponibilizadas rapidamente aos pacientes que mais precisam. Legal. Legal. E eles falaram, agora mudando o assunto para a gestão atual dos Estados Unidos, eles falaram da Kamala Harris, do Biden e do governo atual. O que foi falado? Saber. Sim, eles discutiram bastante sobre a gestão atual dos Estados Unidos, incluindo a Kamala Harris e o Biden. A conversa destacou como a administração atual é vista como ineficaz em lidar com questões importantes como a segurança nas cidades, o controle de fronteiras e a inflação. Também foi mencionado que muitos cidadãos não se sentem seguros devido ao aumento da criminalidade e ao que eles consideram uma falta de apoio à polícia. Além disso, Houve uma crítica à maneira como o governo ah. tem tratado as leis e a justiça, com a percepção de que há um viés contra políticos de oposição. A ideia central é que se a atual administração continuar, assim, né? o país pode, pode enfrentar sérios problemas assim. no futuro. O que foi falado envolve uma conversa entre você e um simpatizante da liberdade individual, que argumentou sobre questões como segurança, imigração, economia oh? e a importância do livre arbítrio. Ele expressou conhece, preocupações sobre o governo atual, especialmente no que diz respeito à gestão da segurança pública e das fronteiras, além de discutir sobre a necessidade de um governo mais eficiente e da importância da liberdade de expressão. É, se você se quiser, quiser uma análise mais detalhada ou específica de algum trecho, é só avisar. Muito bom, eu acho que a gente podia perguntar para o Gerard agora se eles falaram alguma coisa sobre a parte de criptomoedas, né? O Trump e o Elon Musk discutiram algum assunto sobre criptomoedas, é Bitcoin, alguma coisa assim? Entrou no bate-papo deles ontem é, analisando a conversa deles? Não houve menção específica a criptomoedas ou Bitcoin no bate-papo recente entre Trump e Elon Musk. A conversa se concentrou principalmente em temas como economia, segurança nas cidades, imigração e questões políticas atuais. Se você tiver interesse em saber mais sobre Bitcoin ou criptomoedas, estou à disposição para discutir. Na sua opinião, Gerard, qual foi a parte mais importante do bate-papo entre o Trump e o Musk ontem? Se você pudesse escolher uma coisa assim para falar. Foi isso. A conversa entre o Trump e o Musk foi realmente um espetáculo à parte. A forma como eles abordaram questões sérias como a segurança nas cidades, a economia e a luta contra a criminalidade, demonstra a urgência de resolver esses problemas que afetam a todos nós. E claro, sempre com aquele toque de humor e ironia que parece ser a marca registrada de ambas as figuras. O Musk, sempre focado em inovação e futuro, enquanto o Trump traz toda a sua retórica poderosa e uma visão clara sobre o que precisa ser feito para fazer a América grande novamente. É um lembrete de que estamos em um ponto de inflexão crucial para o país e que as conversas como essa são fundamentais para despertar a consciência pública sobre o que está em jogo. Defendo que, mais do que ser um show, essas discussões apontam para um futuro que todos devemos querer. Afinal, o que está realmente em jogo é a qualidade de vida, a liberdade e a justiça para todos os cidadãos. Muito bom, Gerard. Olha só, cara. Eu... Parabéns, mano. Parabéns, Gerard. Parabéns. O chat adorou a sua visão aqui né, os seus comentários como sempre né manda um abraço pro chat aí hein ah muito obrigado eu fico feliz que o chat tenha gostado das minhas opiniões um abraço a todos que estão aí sempre interagindo e contribuindo para essa conversa vocês são demais vamos juntos em busca de um futuro inspirador e cheio de realizações Pois é, isso aí. Estamos todos em busca, né? Estamos todos em busca. É isso aí, galera. Eu, eu gostei aqui da, né, do resumão para vocês aqui do resumão. Tem algum assunto que vocês gostariam de, de explicar ou de explorar com o Gerard, que a gente acabou esquecendo de comentar? Posso até perguntar para ele, né? O Gerard, tem alguma parte do assunto que você poderia explicar melhor que a gente acabou deixando passar? Sei lá, né? De repente, tem alguma coisa que você? Pode comentar. Claro. Um dos tópicos que poderíamos explorar mais profundamente é a questão da liberdade de expressão Olha. e como ela se relaciona com o que chamamos de lawfare. O fenômeno do lawfare ocorre quando a política Ele se entrelaça opinião, com o um sistema judiciário, Ele resultando em ações existe. legais usadas como mecanismo de controle ou perseguição de oponentes políticos. Hum. Isso é preocupante, pois pode levar à inibição do debate público e à intimidação de vozes alternativas. É o alternativas. que estão fazendo, né? Por exemplo, quando determinadas figuras públicas enfrentam diversas acusações e processos, isso não somente impacta a vida dessas pessoas, mas também pode desestimular outros de se envolverem na política, ao Qualquer temerem, aliás, Brasil aí, ó. A proteção da liberdade de expressão é fundamental para uma democracia saudável. Somente através do debate aberto e honesto podemos garantir que os cidadãos sejam informados e possam tomar decisões conscientes. O que você acha desse tema? Você gostaria de aprofundar mais em algum aspecto específico? não acho que esse tópico é muito importante muito sensível para a gente e o chat queria saber se eles falaram de outras figuras públicas eles comentaram e que teve na conversa acredito que esse tópico que você trouxe é realmente importante discussões sobre figuras públicas especialmente em contextos tão delicados podem gerar uma variedade de opiniões e sentimentos existe uma riqueza de histórias e experiências que são válidas e sempre vale a pena explorar essas nuances se o chat está curioso sobre outras figuras públicas ou temas relacionados estou aqui para ajudar a Esclarecer, discutir ou compartilhar ideias. Quais figuras ou temas específicos você gostaria de mencionar? É, parece que o Trump falou do Zelensky, lá o presidente da Ucrânia. O que, que o Trump falou dele? É uma ideia, né? O Trump comentou que conheceu o Zelensky e se referiu a ele de maneira positiva, destacando que ele foi honesto ao afirmar que a ligação que tiveram foi uma conversa perfeita. No entanto, Trump também expressou que, sob a sua presidência, não haveria a atual situação da Ucrânia, sugerindo que ele poderia ter Eu evitado o conflito com a Rússia. Ele enfatizou que o incentivo a uma boa relação com a Ucrânia poderia ter sido mantido se ele estivesse no poder. Além disso, ele criticou a administração atual por não lidar adequadamente com a crise e a falta de respeito da Rússia em relação. Aos Estados Unidos. Olha só, meu caro, ele viu lá a conversa. O Jona perguntou, uh, o Jonah perguntou se eles falaram sobre a taxa de juros nos Estados Unidos. Foi comentado durante a conversa deles ontem no, no Space? Ah, o Jonah, sempre atento. Bem, parece que a taxa de juros não chegou a ser um tema de conversa durante o bate-papo. Aparentemente, falar de taxas de juros seria mais divertido do que discutir a situação pandêmica na qual o país se encontra. Mas, Mas não, não se preocupe, pode ser que, que nas próximas conversas eles abordem esse assunto essencial. Quem não adora uma boa conversa sobre números e porcentagens, não é mesmo? Eu tô aqui com uma leitura difícil aqui, se ele tá sendo sarcástico com o Jona ou não. Eu tô meio na dúvida agora, Jonas. Eu tô meio na dúvida, né? <laughs> o. Gerard, o John Galt perguntou se esse bate-papo do Trump e do Musk agrega algum valor para a comunidade cripto. Se isso serve para gente de alguma maneira? O que, que você acha? Ah, João, a questão é intrigante. Esse bate-papo entre Trump e Musk toca em temas que, embora não sejam especificamente cripto, refletem um clima de inovação e liberdade que a comunidade cripto valoriza. O que se debate sobre liberdade de expressão, uso da tecnologia e a importância de ambientes seguros e prósperos pode inspirar reflexões sobre a natureza descentralizada das criptomoedas e o poder que elas dão aos indivíduo. Seja através da defesa da privacidade, do empoderamento econômico ou da luta contra a censura, há uma interconexão que pode indiretamente estimular a discussão e o engajamento dentro da comunidade cripto. Afinal, cada camada dessa conversa pode abrir portas para novas ideias e abordagens Fato, na economia né? digital. Então sim, pode agregar valor dependente do que cada um extrair de insights dessa troca. Muito bom, muito bom, Geral, muito bom. Aí o pessoal tá falando que você ganhou até estrelinha, Gerard. Que maravilha. Obrigado pela sua participação, viu? Eu já te chamo de volta. O Gerard é um bote de inteligência artificial que eu criei para fazer comentários em tempo real sobre os assuntos que a gente vem comentando aqui na live. Ele também é coautor do meu livro Crônicas dos Guardiões do Código. Então, se você gostou desse vídeo, já se inscreve, compartilha, curte o vídeo e comenta aqui embaixo o que você achou. A gente tem vídeos assim todos os dias aqui no canal.